Marvel, Miles Morales, Spider-Man, você será o único Homem-Aranha de Nova York. Bom, e aí jovens, beleza? Aqui quem fala é o Dead. E sejam bem-vindos novamente ao quadro Conferindo Games, a primeira gameplay. O jogo com certeza deve estar incrível, assim como o primeiro. Ok, então vamos dar aquela testada, aquela conferida. Se liga no vídeo, se acomode aí e vem com o Dead. Hora do show, porra! Valeu, garoto. De nada. Isso é muito louco. Eu te ajudo. Valeu. Imagina. Você por acaso vai colocar o novo Spider-Man também? O frangão? Ah, talvez. É que o original é o cara, sacou? Saquei. Aí, a mercearia do Theo é por aqui? É aquele letreiro amarelo ali, não tem erro. Valeu. Tá bonito o seu trabalho, viu? Deixa só um espacinho pro cara novo. Vai saber, né? Então partiu, bora lá, durante o vídeo eu vou explicando mais. Aqui quem fala é o Dead, tropa, pra quem não me conhece, sejam todos bem-vindos aí aos inscritos da casa. Como sempre, fortaleça o vídeo aí com o seu like, vocês são todos bravos. Aos novos, né, inscritos aí, e aos novos, né, que chegaram aqui agora no canal, veja o vídeo até o final e se curtir, aí sim, deixa o like e também se inscreva, ativa o sininho pra ficar sempre notificado de todo o vídeo do canal. Ok, cara, que introdução incrível, Miles Morales, Spider-Man, o nosso Miranha, né, Júnior, o nosso cabeça de teia. Agora por hora, Nova York com dois Homem-Aranha. Bom, muito bom o game, cara, bem show. Já joguei o primeiro Homem-Aranha, né, zerei aí, né, o Marvel Spider-Man. Cara, show de bola, recomendo, quem não jogou, jogue, jogão. Beleza? Este ainda não joguei, tô testando agora, conferindo com vocês, a minha primeira vez jogando aqui, Miles Morales Spider-Man. Ok, jovens? Cara, vou deixar vários vídeos mostrados na tela final, então a gente tá com esse quadro aqui para trazer vários conteúdos novos aí, né, recentes, recém-lançados e futuros lançamentos também vou trazer para vocês aqui nesse quadro. E indo bem aí, cara, batendo a meta de acima aí de 150 likes, a gente vai estar trazendo um jogo aí 100% detonado pro canal e com muitas dicas e truques aí. Ok, vamos lá, a cidade aqui tá incrível, já estamos indo aqui pro nosso objetivo principal, né, para quem jogou Homem-Aranha sabe que esses pontos amarelos é o objetivo principal. Vamos ter, né, algumas missões secundárias, né, colecionáveis e outras coisitas mais aí espalhados, né, pela cidade de New York. Ok, vamos lá, vamos só subir aqui e já vai pegar uma ceninha. Pete! Tá aí? Tô aqui só enchendo o tanque. Como você tá bebendo? Com muito, muito cuidado.
Tá bom, hora de ir. LX2 a caminho com carga pesada. Certo, LX2, nós vemos você. Essa é uma operação importante. Pra caramba. Centenas de criminosos fugiram da balsa ano passado. Agora é hora de devolver eles. A polícia não vai se arriscar. Muito menos com o nosso convidado especial. Tem muita interferência aqui. Um dos caras que ajudou o Dr. Ock tá aí? Acho que sim. Pode ser o Vulture, pode ser o Scorpion. Pode ser alguém maior. Tá bom, temos um problema. Pera aí, Miles. Deixa eu dou conta, Pete. Relaxa. Miles, não! Tá preso! Tá instável, LX2. É um desequilíbrio de peso. Corrige pra 2, 3, 3. O meme não obedece. Nós vamos cair! LX2 caindo! LX2 tá caindo. LX2 caiu. Nenhuma morte. Carga comprometida. Equipe de emergência enviada. Aguarde, LX2. Pete, foi mal. Desculpa, cara. Foi sem querer. Relaxa, a gente consegue. Só temos que conter antes que... Antes que isso aconteça. Olá, aranhinhas. Peguei o Rhino, mas você tem que conter os fugitivos. Tá, cuido deles, pode deixar. Pressione o triângulo para desferir um ataque com a teia, né? Pra quem já jogou aí o Spider-Man já sabe bastante dos comandos, né? Podemos aí dar ataques com teias, dar combos, né? Finalizações também e também, né? Podemos aí também esquivar, ok? Usando o bola. Temos aqui algumas habilidades especiais, podemos tacar teia à distância. Cara, muito bom os combos, beleza? Vimos ali, né? O Rhino fazendo uma grande destruição na cidade, né? O presidente Peter aí também, né? O Miles lá já veio aqui atrás do comboio e já temos de cara aqui, né, cara, com o Rhino após uma cagadinha ali do Miles, ok? Vamos lá, pressione o bola para desviar de ataques, pressione R1 rapidamente para tacar teias, ok? Abreviando para vocês, vamos lá. Cara, vou deixar na descrição também e nos cards aí, Guardiões da Galáxia. Pra quem não jogou e não viu ainda, veja o jogo. Achei bem bacana. Engraçado a peça aí, ok? Muitos piadistas durante o game, ok? Jovens. Cara, bem bacana os combos, né? Achei... Aparentemente parece que a tela fica um pouco mais próxima aqui ao combate do que o Spider-Man anterior. Pode ser impressão minha, mas tive essa leve impressão aqui que parece que a tela fica um pouco mais próxima nos combates aqui, ok? Bom, comente aí se caso você acha o mesmo, né? No Spider-Man anterior eu joguei, zerei e platinei, ok? Não está no canal, mas joguei. Vamos lá! Peguei a chave, bora! Rápido, vamos vazar daqui! Miles! Preciso de uma mãozinha aqui! Tá livre? Seu espírito natalino tá muito intenso esse ano, Alexei! Entendi, tô indo! Meu, foi caramba! Isso não... Bora lá, o jogo começou com tudo, sem tempo para respirar. Pressione L2 mais R2 para dar um impulso local e um X, né, para dar mais uma velocidade aí. Cara, o Rhino tá dando uma destruição gigantesca aqui em Nova York. Vamos lá, vamos continuar atrás aqui do grandalhão. Enquanto o Peter ali, né, velho, tá em cima dele ali bem perto. Estamos aqui com o Miles, né, então, uma cobertura e tentando se aproximar. Cara, que perseguição aqui. Brabo, velho.
Ai, droga, droga, peça. Bom, aparentemente estamos aqui numa véspera aqui de fim de ano no jogo, né? Em neve, a cidade está toda coberta aí com neve. A gente vai deter ele se vamos lá, vamos continuar seguindo aqui. Galera, você tá curtindo o canal, cara? Faça parte do nosso conteúdo. Beleza? Se você, né, já é fã e gostaria de ser um membro, cara, seja membro do canal. Você vai ter benefícios exclusivos aí, além de ajudar o canal também, cara. Então você vai ser brabo das duas formas. Oh! Maneiro, hein? Cara, acho bacana essas movimentações aqui do game. Oh, velho! Eita! Caraca, velho! Shopping todo, velho! Te peguei! Tá, opa, acho que eu não poderia bater aqui não, hein? Bati ali no pilar, na placa, sei lá, acabei tomando dano. Tem que desviar das coisas. Exatamente isso. Temos que desviar. Somente controlar o rindo e fazer desviar. Me fascina! Comandos, show. Bacana, hein? Salvou o carrinho de bebê aí. Não assiste bebês! Bacana aí, bacana como o outro Spider-Man, né? Temos aí os, né, os comandos aí, ações durante os combates. Os últimos 6 da tarde, eu passei preso atrás de 10 metros. Cara, tá bem bacana, hein? Começou daquele jeito, galera. Começou aí com tudo, muita ação. Tivemos aí uma cena de introdução. Aí ó, o James. Aí, acho que é o James, hein? Tá vestido de Papai Noel. Ele é Natal. Um tapado, idiota! Aí, Jonah, roupa bonita! Feliz Natal pra tu! Muito festivo! Ameaça imprestável! Traiçoeira! Deixa! Ficou brabo ele! Caraca, velho! O Rhino não para de correr, não! E o Rhino, pelo seu tamanho, ele é bem rápido, galera! Bem rápido, hein? Calma, o cara tá pressionando o locomotivo aí na cidade, velho! Olha! Pô, ele tá conseguindo ser mais rápido que o helicóptero aí! Foi mal! Tentando pegar o trem! Da polícia local! Não fica pra mim! Bom, vamos continuar, creio que logo ele vai parar, hein? Opa! Eu também. Aí, demos uma esquiva no ar. É agora ou nunca, Miles! Temos que deter ele! Já tô indo! Temos que acabar com ele, logo! Tá, sim, o que a gente faz? A chapa vai esquentar! Ah, ruim, muito ruim! Pete, você tá bem? Não! Eu tô bem! Eu tô com ele! Tamo indo pra aí! Se prepara! Ok! Tá! Só um minutinho! Pesado esse ataque, hein? É, bolinha ali pra esquivar novamente. Mais comandos. Diga pra polícia. Talvez seja melhor não levar lança. Podemos desarmar inimigos aí, cara. Podemos desarmar inimigos aí, usando o ataque de T, né? Com o triângulo. Podemos tirar armas deles e também podemos puxá-los ou arremessá-los. Vamos lá, jogo totalmente dublado e legendado. Ainda não ativei as legendas, caso a gente continue com o nosso detonado aqui. Traga 100% de Miles Morales Spider-Man. Colocarei legendas e farei algumas alterações mais. Mais gente no topo! Pô, tem muito inimigo aqui, hein? Não, o Rhino causou uma bagunça imensa, cara. Olha só, informação pra gente, né? Finalização pronta. Após aí, né, os combos. Pete, a coisa tá ficando feia aqui. A polícia e os fugitivos estão atirando. Ajuda a polícia! Eu consigo aumentar mais um pouco. O Pete, a gente aguenta mais um pouquinho. Vamos lá. Pô, tá bem bacana. Cara, os combates de Spider-Man é bem top, cara. Eu gosto muito, como eu joguei bastante no primeiro.
Vocês aí que são fãs aí de games da Marvel, vou tentar aí, cara, buscar alguns games aí, tá apresentando aí essa conferência de games aí pra vocês. E sempre, né, continuando e revezando aí os nossos games aí que já estão no canal também, ok? Com dicas, detonados e muito mais. Bom, barrinha de combo cheia, a gente só usa a finalização aí, que dá uma finalização bem show de bola, cara. O Miles tá encrencado assim como o Peter, né? O Peter tá lá correndo e nós aqui brigando com muitos ao mesmo tempo. Aguenta aí, cara, aguenta! Foi. Spider-Man, tudo bem? Pete! Pete! Acorda! Acorda, cara! Acorda, cara! Esse Spider-Man quebrou. Eu gostaria de trocar por um novo. Ah. Esse vai servir. Ah! Miles, sai daqui! Cara, sai fora! Aqui! E é isso aí, após o Peter tomar um sacode aqui do Venom, agora é a nossa vez, cara. Soco Venom, habilidade despertada aí do nosso Miles. Soco Venom causa atordoamento aí nos inimigos com impacto, né? Inimigos atordoados geram dano bônus, ok? Executar um Soco Venom gasta poder Venom atacando ou se esquivando de inimigos. Beleza, a porta atordoada é somente desferir combos. Bom, é assim que a gente vai derrotar o Venom aqui, hein? Vamos lá, somente agora esquivar e dar mais socos Venom aqui. Podemos finalizar também durante o atordoamento. Show, hein, tropa? Chega de ficar aterrorizando as pessoas, Alexei! Caraca, hein? Essa habilidade aqui do Miles é bem útil e forte. Comente aqui pro Dead. Vocês aí, qual é o Spider-Man, o cabeça de teia preferido de vocês? Peter Park ou Miles? Ou Socão, hein? Mais um pouquinho a gente já derruba o grandalhão aqui, hein? Uhul. Ah, mais um combate. Sai de cima! Ok. Acho que é a última parte da batalha agora. Mais um pouco e a gente já consegue ganhar a batalha. Vamos lá, mais Soco Venom. Bom, esse é o esquema, hein? Atordoá-lo e dá combos e finalizar. Já perceberam que a gente vai usar muito essa habilidade aqui do Miles durante todo o game, ok? E ela vai evoluir com certeza. Na moral, cara! Confira comigo, tropa! Cara, Spider-Man é muito bom. Muito bom o jogo. Então tem gráficos aí, combates, né? Fluidos também, jogabilidade bacana, diálogos, falas, dublagem. Opa, acho que agora ele vai, hein? Você tá vivo? Quase. Yeah.
gente. Nossa, só. Nossa. Simon Krieger, sou o chefe de pesquisa da Roxxon Energy. Muito prazer. O prazer é nosso. Foi mal. A gente destruiu sua propriedade. Não. Fizeram um favor. Acabamos de comprar o lugar e íamos derrubar tudo para reconstruir. Mas vocês foram mais rápidos. Queria agradecer. Os dois. Derrotar o Rhino. Sozinho. Você vai longe, amigo. Valeu. Mas ele ainda é perigoso. Que nada. A gente segura ele pra polícia. Sabe, sempre achei que essas super tropas são um exagero até... algo assim acontecer. Ah, o dever me chama. Ó, foi muito bom conhecer vocês. E faça-se a luz. Alô? Oi? Ele tá certo. Vamos embora. Deixa a polícia sumir agora. Tá. Tá, ok. Bioeletricidade. Nossa. Pra ser sincero, eu tô com inveja. Ah, mas você é muito melhor que eu. Vamos fazer uns testes amanhã? Uma análise de voltagem? Ah, cara. É, foi mal. Eu tava pra contar pra você. Eu não vou estar aqui nas próximas semanas. É uma piada sua que eu não tô sacando? Não. A MJ vai viajar pelo Clarim e me chamou como fotógrafo. Tipo um trabalho de férias pra gente. Ai, cara. Olha, eu não sei se eu tô pronto pra ficar sozinho. Eu já ferrei tudo hoje com o helicóptero. Mas você consertou depois. Você salvou minha pele, Miles. Eu dei sorte. Oh, eu tô nessa há 8 anos sem ajuda. E pode acreditar, eu já dei muita bola fora. Mas é assim que se aprende. O que é isso? Presente de Natal. Mas primeiro, tem que fazer o juramento. Ok. Eu prometo fazer tudo ao meu alcance pra proteger a cidade. Eu prometo. É isso. É sério esse juramento? É claro. Imagina que eu acabei de inventar. Te vejo daqui umas semanas, Spider. O único Spider-Man de Nova York. Eu sou o único Spider de Nova York. Vai, não faz burrada. E é isso aí, jovens. Este foi o nosso vídeo de hoje. Marvel, Miles Morales, Spider-Man, aqui no nosso quadro, Conferindo Games, né? A primeira gameplay. Espero que vocês tenham curtido, ok? Segue aí para mais vídeos, mais novidades, mais lançamentos aí futuros. Vou estar trazendo sempre conteúdos, novidades e conteúdo de relevância aí para vocês cada vez mais, ok? Agradeço a todos aí, um forte abraço aí, sempre a gente tamo junto aí, ok? Sempre somos todos aqui uma família game, ok? Valeu, jovens, até a próxima e fui!